Fala pessoal, estou aqui na plantação de motos do Vovô Jura com o Lucinho. Lucinho, vamos começar rápido e vamos começar com ela, a minha preferida de hoje. Tudo bom, Lucinho? Tudo beleza? E aí, gente, tudo bem? Beijo pra você, lindão. Graças a Deus, bem. NK150, a minha favorita hoje. Eu sei que eu gosto muito da Chopper, mas essa moto aqui é o melhor custo-benefício hoje do mercado quando se fala em trail. Moto trail com segurança, ABS. Tem um ponto negativo que é o freio a tambor, mas isso não desqualifica a moto. Fala aí, Lucinho. Rapaz, é uma moto excelente. Eu saí outro dia com a de Guimarães, é uma moto fantástica, muito, muito gostosa de andar. Macia, ela faz a leitura bem do terreno. É. Ou seja, eu andei em asfalto, eu andei nesse asfalto daqui de Salvador, que é péssimo, entendeu? É um asfalto cheio de lombada, porque eles não fazem conserto de asfalto, eles fazem remendo e lombadas. Então, ela faz a leitura perfeita do asfalto, mesmo irregular. Ele ó, já tá desmontando a moto. É pra mostrar pra galera. É pra mostrar pra galera que tem acabamento bom. Aí o acabamento dela, e aqui você já vem próprio a furação pra você botar o já suporte certinho, pra o bagageiro, né? Só tá? Tirar. Pra botar o baú. Voltando. Eu andei no barro também com essa moto, velho. E a moto faz uma leitura perfeita. Você andou no barro mesmo? Andei. Aqui perto tem umas entradas aqui na Laço da Gama que dá pra gente... Não é fazer trilha, viu, gente? Eu não fiz trilha não, tá? Foi só pra botar pra a reação dela no barro. E aí, como você falou, ponto negativo entra ponto positivo. Porque quando você vai pro barro, uma estrada de chão, o ABS já não é, é adequado pra uma estrada de chão. E aqui já fica melhor, e aí, né? O tambor você já equilibra a moto. Sim, melhor. Entendeu? Verdade. Tem essa versatilidade também na moto. Como a gente tava dizendo anteriormente, ela vem com a tomada USB, pra quem já vai prontinha trabalhar, pronta para trabalhar, é só conectar aqui. Botar o suporte, né? E as pessoas que estão pensando, o USB aqui só funciona quando a moto estiver funcionando, viu, gente? Porque tem gente que vai querer botar aqui e achar que ele vai estar funcionando com a moto desligada e não vai, porque não vai estar até para não matar a bateria, né? E não vai estar correndo corrente. Sim. Né? Isso é um sistema até de proteção para não queimar o celular também, né? Exatamente, para ambos, né? Tanto para descarregar a bateria isso. E não queimar o celular. Painel LCD completo, partida elétrica. Completíssimo, tá, gente? Aqui já testei, já fiz um teste. Acho que eu vou. Ainda tem aquela mod teste aqui? Tem, a de Guimarães tem. Sim. Tem, né? Tem. Eu vou querer fazer mais alguns testes. Bora, tá, mostrar pra galera. E assim, eu curti muito a altura da moto. Acho que o banco podia ter uma densidade melhor, mas faz parte nesse tipo de moto. É, no estilo trail, geralmente ela tem uma densidade menor e uma curvatura maior, porque a gente fica mais próximo do tanque de combustível. Porque a posição de moto trail, você não fica tão para trás da motocicleta como algumas outras motos. Você tem que caber direitinho aqui e ó, sua perna tem que ficar certinha no comando da motocicleta, entendeu? Então, é esse equilíbrio que você vai ter e aí a posição ergonômica. Cara, eu gostei muito da posição de pilotagem. Muito confortável. Gostei da suspensão quando eu fiz o teste e do acabamento dessa moto. Gente, o freio dianteiro dela é muito bom também. É muito bom mesmo. O ABS é muito bom mesmo. Galera, acabamento dessa moto é o melhor da categoria. Tio Chico, é melhor do que das concorrentes, das binárias? É sim, tá? Quando a gente fala de punho, painel, controles e principalmente, ó, chupa e amarra, muito melhor, tá? Muito melhor acabamento, isso eu falo tranquilamente. Quanto é que tá essa moto, Lucinho? Essa moto tá R$19.200, continua na promoção, gente, saindo à vista R$17.700. Ou seja, o preço dela está imbatível para qualquer uma das marcas. R$1.500 de desconto. R$1.500 de desconto. E mesmo se não tivesse R$1.500 de desconto, ela estaria abaixo das concorrentes. Sim, abaixo da Crosser, abaixo da Brosta. Né? Então não tem como você dizer para mim, ah, não é uma moto de qualidade. É uma moto de qualidade com preço justo. Entendeu? Então é uma moto econômica, confortável, não é visada para roubo, um preço acessível. Tá? Então corre pra cá que eu tô com estoque novo. Eu já tenho moto aqui 23, 24, gente. 0 km, tá pronta a entrega. Cara, eu teria essa moto mesmo, sério. Qual o valor dela à vista? Ela à vista tá saindo por R$17.700. Tá valendo a pena, tá, gente? ABS na roda dianteira, ABS salva vidas. Eu quero começar, já que eu comecei aqui fazendo diferente, vamos falar. Eu já vi que vocês têm ali a MasterRide, né? Master Ride chegaram, bora ali na MasterRide, então? Vamos. Temos aqui uma pronta entrega na cor preta ou na cor azul marinho. Legal que chegou o MasterRide. É, exatamente. Gente, estava demorando de chegar. Eu realmente mudei muito o meu conceito dessa moto. E eu indico para os iniciantes. E os iniciantes que querem começar achavam que essa moto podia ser muito pesada, por ter muito protetor. E hoje eu digo para vocês, todos vocês iniciantes podem comprar a MasterRide. Além de ter um acabamento lindo, ela tem proteções que vai fazer com que você tenha mais segurança na moto, proteja a moto
e esses baús rígidos que servem como um guarda-volume, né? Legal, né? Dá para guardar legal. Coisas não, legais. Não é tão grande, mas para quem está fazendo opção para um modelo custom, que já vem com equipamentozinho de fábrica, né? É um equipamento que vai lhe ajudar bastante, principalmente as meninas que gostam de andar, sim, levar a bolsa e tal. E dá mesmo, tá, gente? Dá legal. Dá pra colocar bolsa, dá pra colocar capa de chuva. E essa moto aqui, ela não perde em nada pra chopper. É uma moto completa. Uma moto que, que assim, ela tem qual o ponto de divergência da chopper? Essa moto, ela é mais completa, obviamente ela é mais pesada. E aí eu achava, até meu preconceito, quando, antes de testar essa moto, poxa, ela vai ficar muito lenta na cidade, vai se arrastar. Não, galera, eu não achei isso. Ela não se arrastou. Olha o comando dela, é linda, cara. Muito linda. Isso aqui me chamou a atenção, esse T-Bar aqui com esse riser. E essa moto, ela se saiu muito bem no uso urbano. E é essa a proposta, não é uso rodoviário, tá, gente? A moto para uso urbano. É, e eu adorei, tá, Luciano? Para quem tem a estatura um pouco mais baixa, por exemplo, hoje eu tive dois clientes nossos aqui, um casal, que são mais baixos que eu, e eles, pô, acharam que a moto era pesada. Eu falei, não, vocês vão sentar na moto. Cara, não é. Não é. A moto não é pesada, não eles é. Sentiram. A altura para eles ficou ótima, porque eles alcançaram os dois pés no chão. Sim. Entendeu? Com o peso mais leve da motocicleta, então eles equilibraram bastante a moto. Com os comandos avançados, que você fica numa posição mais confortável, ele até achou estranho o Ryzen, né? Alongado. Sim. E o Fat Bar, então ele achou que ia ficar numa posição ruim. Como você tem o alongamento das pernas, né? No caso aí, as pedaleiras são alongadas, você fica numa posição corretíssima para você pilotar. E a moto é linda, tá? O acabamento dela, cromos de qualidade. Outra coisa legal, isso aqui é um apoio lombar muito bom, tá? No banco, eu gostei bastante e eu dou nota 9 para essa moto. Só não dou 10 porque se eu der 10 não sou eu. Nota 9 para essa moto, gostei muito, tá? Vale muito a pena. Vocês sabem que eu sou a chopper é meu xodó, mas isso aqui é um nível acima da chopper, ela, né? Ajuda bastante para quem tá começando, que ela, como você mesmo disse, a proposta dela é uma proposta para uso urbano. Ela já vem totalmente equipada, ela vem com os protetores, ó, entendeu? Ela vem com o CC bar para quem anda com carona e está começando a pilotar também. Ajuda bastante a pessoa. E não é tão pesada assim, exatamente, tá, gente? Não é mesmo, com acabamento superior e injetada. É injetada, uma moto econômica. É a mesma motorização da chopper, mas é uma moto que é injeção eletrônica. A chopper, sua versão já é carburada. Vamos lá para a DK? Vamos para a DK? Estou fazendo uma corrida louca aqui, mudando totalmente a ordem, exatamente para vocês verem uma sequência diferente. Tem novidade aqui na casa, novidade boa que eu vou mostrar já já. DK 160. O melhor custo-benefício para quem quer trabalhar. Quem quer trabalhar, uma moto que tem acima de 13 cavalos, né? Essa moto são 14 cavalos, ponto 1, agora eu me perdi realmente, mas é uma moto que tem tanque capacidade de 16,5 litros, a única da maior categoria. Maior da categoria, né? Para quem trabalha, a posição de pilotagem é muito confortável, ela está um pouco mais robusta do que a nossa DK 150, tá? Então ele te torna mais confortável para você estar o dia inteiro na motocicleta. Olha, injeção eletrônica, partida elétrica, rodas de liga leve, pneu sem câmara. Sem câmara, né? Painel LCD completo também, entendeu? Indicador de marcha, marcador de acabamento dos punhos superior, tá? E deixa eu falar, antes de você dizer o preço, uma curiosidade. Ontem, na live de ontem, do dia 10 de abril, um inscrito meu entrou e falou, Chicão, eu tenho um inscrito aqui de Salvador, tenho 14 mil reais e eu tô pensando em comprar uma moto usada. Eu tô pensando, ele falou das concorrentes, né? Ele não conseguiria alcançar as concorrentes porque tá praticamente 20 mil reais, exatamente, né? E ele falou assim, poxa, eu tô pensando em comprar uma moto usada. Estou com 14 mil reais em mãos. O que é que eu faço? Vem pra cá. Então, você vai sair com a moto aqui. Cara, e aí eu... Cara, você vê como as pessoas, elas não sabem desse custo-benefício excelente, né? Exatamente. Ainda tem gente que não sabe, mesmo a gente mostrando uma aqui. Uma moto de qualidade, uma moto econômica, uma moto que não é visada pra rolo. Entendeu? Seguro bem baixo, né? É, o seguro... Pô, eu tô fechando o seguro atrás de seguro aqui, velho. Então a galera tá saindo aqui satisfeita, mesmo, tanto com o preço da moto, como a economia que a moto tá propondo, o que a moto propõe para uso urbano, trabalho ou deslocamento, tá? E mais o seguro também que tá saindo em conta, gente. Eu tô fazendo seguro de uma moto dessa de 1.500, 1.300, 1.200. E aí, vamos lá.
O cabra que tem 14 mil reais, claro que eu mandei ele vir pra cá, né? Já passei seu contato pra você ele. Você que não mandasse. E o cabra que tem 14 mil reais, ele compra o que aí? Ele compra essa DK-160, ele compra a DK-150 injetada, que eu ainda tenho na casa 4 ainda unidades. Tem, né? Compra a DK-150 carburada à vista, ainda vai ter troco pra ele. É mesmo? Lógico. Peraí, então vai lá. Essa aqui é a DK-160 injetada, maior tanque da categoria, melhor acabamento da categoria, tá quanto? Ela é de 17.600, está saindo por 16.100. Se ele vier com os 14 mil, a gente vai embolar um plano para ele pagar o restante sem ter muita dor de cabeça. Foi isso que eu falei para ele. Então a gente tem várias formas de pagamento. Que ele pode adquirir a moto, tá saindo com o veículo em questão de 2 dias. Aí você vê, a galera tá preferindo pegar a moto usada, rodada, sem garantia. Quantos anos de garantia aqui? 2 anos de garantia na linha toda. Tendo 14 mil reais, você compra uma moto dessa, cara. É. E peças? O pessoal, não tem peça. Tem peça sim, gente. A gente, tanto com a gente que é aqui da concessionária, quanto na linha, no Mercado Livre, na internet, você encontra todas as peças dela. Tô sem aqui, problema. Ó. E outra coisa, gente, ela é muito resistente. Não são motos que vão quebrar, como o pessoal fala, moto de plástico por aí. Não vai, cara. Então, galera, não vai quebrar. Essa moto, ela é durável. Ela é tem uma resistência muito boa. Mesmo. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, gente. Vocês estão vendo a marca Haojoy, mas isso se transforma em Suzuki. É. A qualidade de peça, a qualidade de motor, a qualidade da motor 50 de acabamento. E você vai ter uma performance muito boa com a economia. E o valor dessa? 16 mil. Essa tá saindo por 16.100 na promoção. 16.100 na promoção. Você aí que tem 14 mil reais, vem pra cá, tem conversa. A gente vai achar o saldo, plano, a gente dá um jeito. Isso, a gente vai achar um plano, uma forma de você pagar sem sentir dor de cabeça. Não vai ter e não. E a DK-150? DK-150, vamos lá. Eu ainda, como citei no instante, eu ainda tenho na casa 4 DK-150 injeção eletrônica. Aqui saiu para dar lugar a 160. Sim. Eu ainda tenho 0,4 km. Essas motos estavam de 15.700, a gente está vendendo por 14.700. Então o cabra aí, ele já melhora um pouquinho. Já dá uma melhorada no valor dela, certo? E nós temos a DK-150 carburada, sim, que essa também está na promoção de fábrica, de R$1.500 de bonificação. Então ela está de 15 mil por 13.500. Aí entra o caso do nosso amigo, que ele está com os 14 mil, ele vai voltar com 500 para casa e vai pagar aqui 13.500 na motocicleta. Na carburada. VR-150, automática, injeção eletrônica, 150 cilindradas. Ela já vem com o baúzinho da mesma tonalidade da moto, com o encosto, que ele ali é acolchoado, tá? Essa é zero? 0 km. Essa aqui é 0 km, nessa cor maravilhosa que é essa cor. Cara, ficou linda. É um vermelho puxado pro vinho. Linda. Então é uma moto muito bonita. Painel analógico e digital. Do jeito que eu gosto. É, olha. Analógico em velocidade e digital você vai ter os comandos. Aí vai ser marcador de combustível, hora, né? Então ela vai marcar tudo. Piso plano, tá, gente? Esse assoalho ele facilita para você fazer uma compra, botar no assoalho. Ela tem um compartimento sob o banco, porque eu tô sem a chave daqui. Sim. Ela tem um compartimento. Já vem com baú, né? E com baúzinho. Ó, galera, aqui é a plataforma do Carona. Carona. Exatamente. Muito legal. Um acabamento de primeira, como vocês podem ver. E motor confiável, né? Com certeza. É, qual o valor? Essa moto de 17.500 caiu para 16 mil. 16 mil. 16 mil. E essa pipa aí, que é um pequeno capiroto aí. É, essa pipa é uma 2017, modelo 18. Essa moto tá com na faixa de 17, 18 mil rodado. Ela tá para 17.500. Qual a potência dela? Ela 300 cilindradas ABS nas 2 horas. Isso aqui é o mesmo motor da Downtown. É o mesmo motor, só que bem mais leve. Só que isso aí é um pequeno capiroto, gente. Isso aqui voa. Anda essa scooter, ela voa. Qual o preço? Ela tá por 17.500. E essa outra aqui? As duas que estão aí a seguir são duas 21, 22, Agility 160, 16+. É, ela tem a nomenclatura de 200i, mais de 160 cilindradas, ABS nas 2 rodas também independente, automáticas também. Acompanha, né? Os 2 baúzinhos que tem nela. Tá? Baixa quilometragem, né? As duas. A azul, ela tá pra 8.500 quilômetros e a preta 670 quilômetros. Caramba. Qual o valor? Preta tá pra 17.500, a azul tá por 16 mil. Então simbora, vamos continuar. Vamos lá nas outras lá da Haojoy. Vamos lá na DR. Vamos lá, depois ali. A gente vai nas usadas. Vamos lá. 10.160. Aqui, como a gente já viu, temos aqui a NK preta também, já é 23, 24, essa moto. Linda, tá, eu gosto da branca, mas a preta ficou linda também. Eu sou apaixonado pela preta.
Caramba. Apesar de ser vermelha e preta, mas eu gosto da preta. Eu gostei da preta, ficou legal mesmo. Aqui a DR-160, né? Nossa campanha maravilhosa também. E a branca é... Cara, fiquei agora entre a vermelha. Olha que eu não gosto de moto vermelha, cara. Mas a vermelha é bonita, linda. É uma cor diferente. E a branca também é linda. Não é o vermelho que você está acostumado a visualizar na rua. Sim, sim. É tipo um bordô, né? É uma pigmentação. Não chega a ser um bordô, mas... vamos dizer que é um grenar, né? Cara, ela é chega para ter linda. Uma pigmentação brilhante, que ela fica muito bonita. Moto completa. Completa. Bengala invertida, né? Rodas de liga leve, pneu sem câmera também, freio CBS combinado, monoamortecedor na traseira, banco bipartido, full LED, tá? O escapamento estilo esportivo. É. Moto super bem acabada. Acabamento. Os comandos, eles têm um backlight, tá? São retroiluminados, acendem, tá, gente? Se funciona a motocicleta, ele acende. Ele acende. Esses detalhes aqui, ó. Desculpa, gente. Esses detalhes, eles acendem à noite, são retroiluminados. Chave codificada, mais segurança, tá, pra você. Tanque, bocal do tanque no estilo aviação. Moto com painel completo e lindo, por sinal. A moto é toda linda, full LED. Valor. Inclusive, ela está na promoção também, né? Essa moto entrou na promoção, né? De 20.400, ela está saindo por 18.900. Agora, você vê uma moto dessa, num requinte desse, com a qualidade de acabamento, um excelente motor, média de quilometragem 47 km com litro. Oh, legal. Então, isso não sou eu que estou dizendo, certo? São nossos clientes que já têm essa moto há algum tempinho. Mas isso na tocada, mão de alface, né? Vamos dizer assim, tem um cliente meu que roda um pouquinho mais forte, a dele está fazendo 45. Então era uma moto para aqui, para dentro, econômica para caramba. E tem um cliente meu que mora em Simões Filho, que vem trabalhar em Salvador. Isso é relato de cliente. É, né? Relato de cliente. Ele vem de Simões Filho para Salvador, de Salvador, Simões Filho. Ele trabalha num posto ali na entrada de Salvador. Então ele fala: Lúcio, minha moto está fazendo acima de 48. Mas eu falo: aí tem um porquê. Você está em uma marcha só na estrada. É isso. Então você mantém uma certa velocidade e o giro mais baixo. Então você vai ter uma economia fora do comum. Na cidade já cai, né? Na cidade, até pela troca de marcha que nós temos muita ladeira, ela vai dar uma queda. Ela não vai fazer esses 48, ela vai fazer na marcha média aí de 45. Mas eu tenho vários relatos de vários clientes diferentes de 47. E pronta entrega? Pronta entrega, como vocês estão vendo aí. Eu tenho essas 5 unidades, viu, gente? Acabou, não sei se eu consigo. Três vermelhas, uma branca e uma azul. E o azul. Só essas 5 unidades. Só essas 5 unidades. Por enquanto, só essas 5. Preço de 20.400, tá saindo por 18.900. Pronto, vamos agora para Suzuka. Não, tem Shopping. Acabou a Shopping, foi? A Shopping acabou, aliás. Caramba. Aí eu pedi uma emprestada da outra loja. Eu vendi todas. Aí, Líder Motos, um beijo, meu Moniquinho. Tivemos que pedir da emprestada da Líder. Rapaz. Mas temos aqui essa disponível. Qual o preço? Essa moto de 15 mil tá saindo por 13.500 também, completa, tá? 13.500. Aí é meu xodó, gente. Você que gosta de customização, você que gosta de mexer na moto. Esse é o guerreiro aí. Cara, é a evolução da Intruder 125, né? Exatamente. Maravilhosa, gente. E eu adoro esse painel aqui, esse painel misto, é maravilhoso. A moto é toda bem feita, os cromos são de qualidade. Então, assim, vocês sabem que eu já tive essa moto, então, assim, minha recomendação é total, nenhuma restrição para essa moto, tá? Não é uma moto de viagem, é uma moto urbana, tá certo? Mas tem gente que viaja. É, mas... isso é por conta própria, mas se o cara invocar... Eu conheço gente que viajou, cara. Veja conheço gente relatos que já viajou. Aí. Sim, sim, conheço. Bora para as Suzuconas, então. Vamos ali, para zero. Aí, vamos lá. V-Strom 650, versão XT, a preta e a amarela e a azul. A branquinha. Essa acabou de ser vendida. Acabou de ser vendida a última advento. Acabou mesmo, o dono tá ali, ó. Tá ali de olho na gente. É. E aí, a versão XT 650, ela vem com ABS nas duas rodas independentes, controle de tração, né? Você regula o controle de tração manualmente ali no punho esquerdo. Sim. Tá? É uma moto super confiável, um motor total. Que já tem décadas aí de anos de estudo, de melhor, só vem melhorando. E econômico, absurdamente econômico, gente. Você pode falar. Eu fiz 24 km por litro. Aí, ó. Mão de alface. Bateu o recorde. Mão de alface. Mão de alface rodando a 60, a média de 45 km por hora, média. Vamos falar o seguinte, cidade. Então, na cidade aqui, ela vai fazer em torno de 17, você não tem no mão de alface. Não. Aqui o sabor juro, é uma. Juro. A minha, presta atenção, a minha na cidade, sem medo,
Eu fiz 19, 20. Mas andando pianinho. Não, cara, normal, normal. Já tô me queimando. Normal. Mais felicidade pra mas gente. Mas 17 é muita alegria, velho. Lógico, mas 17 você tá bem empolgado. É. Mas eu fiz 24 km por litro. Tanto que eu fiz uma filmagem, botei chupa MT-03. Não tem como, aí não vai chegar, não. Cara, eu fiz 24 km por litro. Nem a 03, nem a 07, nem a 09 vão chegar aí. Essa moto, em 3 anos que eu sou proprietário, eu nunca tive problemas. E não vai ter, nunca tive. É um motor já consagrado, gente. É um motor que já vem de anos. Ela só faz melhorar tecnologicamente falando. Então, é um motor V-twin, né? Pra quem não conhece. Sim, deixa eu mostrar o painel aqui, enquanto a gente tá falando. Um cilindro pra frente e um cilindro pra trás, certo? E é uma moto que é completa, moto que não tem problema de dirigibilidade, é uma moto que é muito confortável, regulagem manual da pressão da mola traseira. Para quem gosta de viajar, a gente sempre aconselha fazer o enrijecimento da mola, da pressão da mola, né, no caso. Deixa mais rígida. Deixa ela mais rígida para viagem, para lhe dar mais estabilidade. E quando chegar em qualquer cidade, manualmente falando, você vai ali, deixa ela mais macia para você rodar dentro da cidade. E é o seguinte, você que está afim de viajar, essa aqui é uma moto excelente custo-benefício, você quer ter uma moto só para rodar na cidade, é uma moto grande, é um trambolhão, mas dá, tá? Porque ela tem o mesmo perfil da NC750 e digo até de uma CB500X com proteções de motor, aquela cheia de ferro para passear, ela vai ficar no mesmo porte de uma Vestron 650. Essa tem a vantagem de ter muito torque embaixo, então ela vai entregar mais economia. Como eu disse, fiz 24 km por litro na mão de alface. Agora, tranquilamente você faz 20, 21, tá? Na cidade. Tranquilo, dá pra fazer. Legal mesmo, cara. E muito econômica, tanque de 20 ou 19 litros. 20 litros. 20 litros. 20 litros. É, galera, controle de tração, muito segura. E ela tem um item muito legal para quem pega engarrafamento. Ela tem um acelerador eletrônico, não é que aqui é eletrônico, tá? Mas ela tem um sistema que ela faz uma aceleração eletrônica automaticamente quando o giro cai. Então ela não deixa a moto morrer. Não é que aqui é um acelerador eletrônico, é cabo mesmo, tá? Quando você vai soltando a embreagem, mesmo que você não acelere, isso, ela vai dar uma aceleração uma um pouco compensada, maior, né? Para não morrer, certo? Como as antigas faziam. Isso. Então, como toda Vestron, tanto a 650 e a 1000, são motos que têm um torque um pouco mais elevado para dar mais força à motocicleta, até mesmo se você estiver numa estrada vicinal de terra, se tem um pouco mais de torque na moto, esse detalhe dela é muito importante para a gente, que pilota. Eu acho mais importante também, é importante porque evita acidente, o cara morrer a moto em baixa velocidade, mas dá economia, velho. Porque no engarrafamento eu ia de boa, cara. É, então, no engarrafamento eu não acelerava, cara. Eu dava só uns toquinhos. E vai tirando a mão da embreagem devagarinho, ela vai. E ela vai. Entendeu? Porque ela acelera automaticamente. Esse sisteminha que dá uma leve acelerada e você economiza pra caramba. Na verdade, que se chama assistente de partida, né? Eu não gosto de usar o termo assistente de partida, parece que é da partida elétrica, mas não é. É a partida da moto saindo do zero. Da inércia. Da inércia, né? Isso. Maravilhosa. Essa aqui é a amarela que eu gosto mais. Confiável. Seria uma moto hoje, Chico, que eu compraria pra mim, pra ser minha moto, seria a Vestron 650. Eu não queria nem a 1050. Eu gostaria da 650, até pelo porte de eu poder andar dentro da cidade com ela. Completa já, com protetor de mão, exato, protetor de cárter, em cê plástico, pode, mas é um protetor de cárter. Você pode botar um protetor lateral também, que é equipando a moto e tal. Sim. Então, para proteger a sua moto. E está em promoção ainda? Está em promoção ainda. Essa moto de 60.905 está por 57.905. Tá bom o preço, cara. Tá legal, tá competitivo. Já são 23.24, tá? Já mudou, né? Já mudou, 23.24. Então, eu gostei porque a promoção ela já traz a Vestron para a realidade. Exato. Já traz para a competição. Exato. E a moto... Gente, qual é o ponto dessa moto que eu vou martelar com vocês? Ah, tio Chico, mas ela não tem tanta eletrônica, ela não faz café quanto as concorrentes, não lhe dá bom dia. É verdade, só que ela não vai quebrar. Ela não tem tanto sensor quanto a nossa 1050. Exato. Mas ela... Não que a 1050 vai quebrar, mas é uma preocupação a mais que a gente tem que ter. Ela não vai quebrar. Você vai poder viajar para qualquer canto, essa moto não vai te deixar na mão. Você não vai ter problema nenhum com essa moto. E essa versão aqui, que ela já é completaça, né? Essa inclusive é a versão já tem dono, tá, gente?
Exato. Já vem com baú, já vem com os laterais também rígidos, por sinal, lindos. Tudo original, tá, gente? Suzuki. Tudo de fábrica. Tudo de fábrica, originalzinho. É a mesma coisa, só que ela também vem com... Eu tô vendo que ela vem com protetor de cárter em ferro, né? Em alumínio, né? Não, ali é em aço. Aço mesmo? É, esse protetor em aço. Mas você pode trocar botão de alumínio se você encontrar pela internet, que tem também. Ela vem com protetor lateral, farol auxiliar, protetor de punho. O farol auxiliar já vem tudo nela, os três baús com as ferragens, né? E ela tá quanto? Essa moto tá de 63.905 para 60.905. Cara, tá legal. Tá no preço ótimo. Quando eu não acho o preço legal, eu fico calado. Eu fico calado. É. E agora eu tô achando legal, tá competitivo. Tá competitivo. Tá competitivo, porque você até falou da outra vez. Se o cabra comprar tudo isso separado, você vai dar o quê? Uns 4 mil? Se for da qualidade... Acho que mais, né? Porque se for outra marca que a gente vende aqui... Só de baú, acho que vai dar uns 4. Só de baú, uns 4. Porque se você for comprar o baú plástico. Se você comprar um baú de alumínio, vai dar mais. Cada baú de alumínio tá custando mais. Vamos botar, então, no mínimo aí uns 6 mil. Nessa faixa. No mínimo, tá, gente? Porque eu acho que é mais. Então tá valendo a pena. Esse jogo de baú dá muito mais de 4 mil reais. E vale muito a pena. Pra quem gosta de pegar a estrada, vale muito a pena. Então ela tá 60 e... 60.905. Beleza. Gostei. Tá legal. Vamos agora aqui pra... Esse aqui que eu acho que eu vou comprar essa moto, viu? Eu acho que eu vou comprar essa Zorra. Tá esperando você. Ô, Cintia, eu vou comprar essa moto, viu? Pode faturar. Pode, vou comprar. Vou comprar essa raia. Vou comprar pão. Vou comprar pão com essa moto. Rapaz, me retei, velho. É sério, vou comprar, vou faturar essa moto aqui. Mas ó, você que tem interesse, essa aqui é minha. Eu tô falando sério, inclusive, vou comprar essa moto. Venha pra cá, antes de Chico vir pegar. Eu vou comprar, porque, velho. Porque a gente tá pra sentar pra negócio. Velho, eu vou comprar, velho. Não tô brincando, não. Essa moto é 2022, 2023. Vocês estão brincando. Pode também vir que a gente vai sentar pra fazer fechada. Qual o preço dessa moto? Ela tá 126.500. Qual a canelada que rola aí? Não, venha pra cá que eu vou dar uma canelada lá embaixo mesmo. Pode vir que eu sei que quem quer. Cara, e essa cor é que eu quero. Essa cor é que eu quero. É. Ela vem completinha assim, né? Com esse monoposto, vem com o banquinho dela também, normal. O banquinho fica embaixo ou ele vem? Não, a gente substitui um pelo outro. Ah, entendi. Cara, eu vou comprar essa moto. Tá, e... Vocês estão pensando que é brincadeira. Eu vou comprar essa moto. Que ano ela é? 22, 23, né? Isso. Gente, ela tá linda. Linda, linda. Perfeita pra você comprar pão quente, tá? Ah, velho, eu vou comprar essa Zorra. Vou viajar pra Recife com essa moto aqui. E é uma Sport Touring, né? É uma moto perfeita pra viajar. Você colocar aí um afastador de alforje, já foi. É, você vai ter que fazer uma adaptação do afastador de alforje por baixo dela. Por baixo, né? É, aí a gente tem que desarmar pra ver. Porque você pode começar por aqui e ver se tem alguma localização pra gente botar. Ou a gente vai ter que usar a própria pedaleira. Sim. Ah, cara, é o Juninho aí, ó, Juninho Silva aí, que tá viajando de Hayabusa. Agora ele não tá mais, mas tava viajando de Hayabusa. Foi pra Transamazônica de Hayabusa, tudo mais, viu? É, o cabra é retado, ele é a esposa dele. Tá, 125 mil. 126.500. 126.500. Mas tem canelada. Tem canelada. Pode vir pra cá que a gente bota lá embaixo. Se você não chegar antes de mim, é minha, tá bom? Agora, novidade. Aí. Essa aqui, eu tava lá na sede. No lançamento, no dia do lançamento, e é linda. Essa linda, linda, linda. Essa é a nova GSX-S1000. Exatamente. Tá linda, cara. Tá linda, tá bonita, tá com tecnologia embarcada. Ah, a moto é fantástica. Linda. E aí fica até na dúvida se eu pego a Rayapão ou se eu pego essa aqui, que essa aqui é bem mais barata, tá, gente? E vai ser mais ágil. Bem mais, né? É. Bem mais esperta. Bem mais leve. Todo olha LED, isso aqui. Todo em LED também. Ficou linda, cara. Painel LCD completo. Ficou linda. 152 cavalos. Caraca. A moto muito, muito forte, muito boa. Controle de tração, ABS. A moto é muito, muito boa. Painel de Game Boy aí, ó. Legal. Veja aí. Ela veio também com um design de aerodinâmica muito favorável para quem quer andar um pouco mais forte, viu? Ela tem uns detalhes aqui que eu não sei. Parece camuflagem. É um grafismo que ela tem aqui, tá impresso. No painel na frente também. Tem também, né? No painelzinho na frente. É que talvez não dê pra vocês verem, mas aqui também tem. É tipo um relevo, tá, gente? É um detalhe em relevo. Talvez vocês pensem assim, ué, o plástico tá queimado, né? Eu pensei até que era manchado. Não, é um detalhe, é um relevo, sabe? É muito legal. É um relevo aqui, gente, é todo... Como se fosse uma camuflagem mesmo, mesmo como você falou, Luciano. Exatamente. Tá linda, cara. A asa de aerodinâmica dela. É, cara, olha isso aqui. Pra alta velocidade, porque ela mantém mais a cara no chão. Asa aerodinâmica mesmo, downforce, fazer o downforce.
tá linda, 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 linda. E eu pegaria essa cor mesmo. Essa cor tradicional da tradicional, Suzuki, né? Esse azul é lindo. Agora o preço, vamos lá. Essa moto tá saindo já com frete de fábrica por R$ 81.600. R$ 81.600. Já aposto aqui na loja. À vista? Tem desconto? A gente pode brigar aí e tentar com alguma coisa com a fábrica que a gente repassa. Se ele liberar, a gente repassa pro cliente. Show, tá bem na hora. R$ 81.600. Tá linda. Linda. Freios Brembo. Tá Street Fighter mesmo. Tá uma belíssima Street Fighter. E eu que sou tiozão, que já tinha abandonado. Fala ali, você tá na moto. Essa moto você vai ver que tá mais baixa. Então, eu que sou tiozão e já tinha abandonado. Você vai botar o pé no chão tranquilo aí. Não, mas pra mim aqui é tranquilo. Aqui, ó. Olha isso aqui. Postura de pilotagem. É. A ergonomia dela tá muito boa. Ficou bonito, viu? Ai, ai, fiquei bonito, né? Ficou. E aí, melhor raia pão ou essa aqui? Eu acho que essa vai ser mais leve pra você comprar pão, viu? Cara, que linda. E ela tem um monoposto também, né? Tem. Aqui, ela, galera. Tem monoposto, vem com o banquinho. Monoposto. Aqui você tira substitui e coloca o banquinho, né? Exatamente. Cara, que linda. Linda, linda, linda. E esses detalhes prata dela cresceu. É um brinquedo legal. Eu gostei, tá? Eu não sei se você reparou. Os outros repararam aí. Ah. O pessoal vai reparar. Eu acho que eu não reparei, não. O subchassi dela não é mais como um chassi completo. Ah, é mesmo. É um subchassi em alumínio separado. É verdade. É tipo um Street Fighter mesmo, cara. É tipo um Street Fighter, inclusive vai dar uma flexibilidade maior na moto. Putz, ela é tipo... Gente, procura aí no Google Street Fighter. Vocês vão ver que ela tem a pegada da Street Fighter, que são aquelas motos mais curtas, falo nem no entre-eixos, mas na a rabeta parte mais curta. É a rabeta mais curta pra cima, e ela tá nessa pegada mesmo. Cara, eu amei. Olha, eu já tinha abandonado a ideia dos quatro cilindros. Essa moto, ela me faz ter vontade de voltar os quatro cilindros. Sério. Tô falando sério. Ela me dá vontade de voltar os quatro cilindros. Quem sabe, né? É uma moto ágil, viu? Pelo que eu já li, pelo que eu já vi, pilotagem, pilotos fazendo test drive com ela. As pilotos mesmo, viu, gente? Não é de brincadeira não, porque aí uma moto que são 152 cavalos com peso baixo, então sim, tem que ter uma certa experiência para estar em cima dela. Deu, e me falaram muito bem da pilotagem dela, a ciclística dela tá muito fácil mesmo. A moto tá inclusive parecendo que tá mais leve do que a antecessora dela. Sim. Então, você tem mais agilidade. Lindíssima, gente, tá linda, a rabeta dela tá muito linda, tá muito bonita. Subchassi realmente chamou a atenção agora, né? Agora eu já tinha visto, mas ela tá numa pegada realmente Street Fighter, o tanque tá, o design dela tá completamente diferente, lembrando que ela tem ajuste nas bengalas, tá? Exato, todas. Na suspensão, nas duas, e o bloco ótico também, bem diferentona. Eu tinha visto lá em São Paulo, lá na sede, e eu achei linda, tem outras cores também, tá, gente? Eu vi uma preta lá, mas a preta eu acho que ela fica mais do mesmo. Então, a preta é mais dark, né? Ah, cara, mas fica mais do mesmo. A moto azul, apaga. A azul, ela aparece mais. A moto apaga. Eu teria essa aí. Exatamente. Tem só essa unidade ou tem mais outra? Só tô com essa unidade por enquanto. É porque, na verdade, chegaram poucas unidades na fábrica, mas eles estão repondo o estoque lá para entrar em normalidade. Vamos para essa aqui? 2022, né? Isso, zero quilômetro. Essa moto também tá aqui disponível na loja. Ela tá... Essa moto também está em promoção, gente. GSX-R1000. GSX-R1000R. Essa é a top. Certo. Essa não é mais a de entrada. A de entrada não está vindo mais para o Brasil. E essa é a que vem com os amortecedores pressurizados a nitrogênio, tanto dianteiro quanto traseiro, né? Controle de tração, ABS, controle de potência. A moto vem super equipada. Essa mesma motocicleta. É o mesmo painel praticamente daquela ali. É o mesmo painel. Inclusive essa moto que foi a campeã, se eu não estiver enganado, em 2019. Muito essa, linda esse também. Modelo foi que entrou para a pista de 2019 lá fora para competição. Essa tá quanto? Essa moto ela tá por tabela 119. Mas pode vir para cá que a gente vai baixar o preço da moto. E aí você vai ficar na dúvida, né, entre essa aqui 119 com canelada ou a Hayabusa, que é um clássico, por 126, né? 126. Mas pode vir, gente, pode vir que tem desconto, e desconto não é pequeno, não. Bom, pra gente fechar, vamos pegar aqui as usadas. Vamos falar das usadas. Não, antes, tem essa aqui que é zero, né? Essa é uma GSX-S750 2023-24 também. Essa motocicleta, ela são 114 cavalos. Ela vem com controle de tração, ABS também.
banco bipartido, bengalas invertidas, né? O bico de freio Nissin. É 22, 23 ou 22? Ela é 23, 24 já. 23, 24 já. Essa tá com um ótimo custo-benefício também. É uma moto dessa, R$59.950, já estava no preço bom, agora ela está baixando para R$3.000 a menos, R$56.950. Imagina, uma 750. 2023, 24. 2023, 24, por esse valor. Zero quilômetro. Show de bola. E essa aqui é usada, né? Tá, essa aqui é uma semi-nova, inclusive estou até negociando ela, mas tá tudo já engatilhado. Essa moto tem 514 quilômetros rodados, 2022, 23. Zero. Estou vendendo essa moto por 53 mil. 53 mil, tá zero, né? Tá zero. Ainda tá na garantia. Exatamente. Garantia de fábrica, 514 quilômetros. Essa, quantos anos de garantia? Um ano de garantia. A Suzuki, as motos de grande porte, todas são um ano de garantia, zero quilômetro. E aqui? Aqui é uma Kawasaki. É uma Z650, tá, da Kawasaki. Essa moto tem 6.500 quilômetros, se não tiver enganado. Tá por 38 mil. É uma moto nova também. Essa aqui, aí boa, é uma, também, CB500. Uma CB500F. Essa moto tá para 38 mil também, tem 6 mil quilômetros rodados. 38 mil. 38 mil. Baixíssima quilometragem. 21, 21, 6 mil quilômetros rodados. Já vem com baú? Já tá ali com o baúzinho, que o antigo proprietário botou, a gente não quis tirar. Se não agradar quem vai comprar, ele pode tirar e guardar. Pô, isso aí é uma ferramenta legal para quem vai usar uma moto dessa, e não é para viajar. NC750X. 2021 também. Essa moto tá com 6.500 km também. Gente, muito pouco rodada. A gente tá com as duas motos muito, muito, muito pouco rodada. Essa moto, ela tá para 49.500. Caramba, pouquíssimo rodada. Estado de zero, gente. Zero, zero, zero. Deixa eu mostrar aqui. Estado de zero. A moto tá muito bem conservada. Parabéns aí aos proprietários, tá? CB500X também tá zerada. Todas as motos em estado de zero. Olha isso aqui, a pintura tá zerada. Não tem um detalhe essa moto. Tava olhando essa moto. Tá zerada, olha isso aqui, velho. A moto tá toda zeradinha. Olha isso aqui, galera. Tá zero. E essa moto aqui é excelente. Excelente. Assim, ela é pau a pau com a Vestron 650, tá? Essa moto tem 7 kg de torque, cara. É. E essa moto, só que eu escolhi a Vestron 650. Eu ainda acho que é uma moto que tem mais potência. Ela é muito melhor na rodovia Vestron, mas essa aqui não deixa também a desejar, tá? Para quem quer viajar sem correria, é uma moto que... 55 cavalos, tá, gente? É uma moto boa. E 6 mil quilômetros rodados. Qual o valor? 49.500. E aqui a Vestron 650 2018? Essa aí é 16.17. 16.17. Essa tá com 30 mil rodados, essa moto tá para 40 mil. 40 mil reais. Isso. Já completinha também. Do jeito que tá aqui. É, completa não, ela tá com um baú. Tá, não vou dizer baú. Que ela tá completa, mas ela tá com um baú. A de cá é uma Vestron 1000, tá? Ela tá com protetor lateral, farol auxiliar, protetor de punho. Essa moto é 2018-19, tem 26 mil quilômetros rodados. Essa moto tá para 55 mil. Vestron 1000, tá, gente? Aqui é 1000. Tá? E ela vem com baú também? Ou ela só vem com esse suporte? Não, ela só tá com suporte. Só tá com suporte. Vamos aqui para Downtown, aquela zero, né? Essa aquela zerada ou é outra? Não, essa zerada foi. Já foi? Já foi, não fica não. Essa aí é uma 2018, essa motocicleta tá com 32 mil rodados, essa moto tá para 26 mil. 26 mil, excelente, tá, gente? Você quer uma moto confortável, de qualidade, durabilidade, Downtown é excelente, tá? Inclusive, JTZ traz mais Downtown, né? A gente tá... Tá esperando, aguardando. A gente tá ávido aí por uma atualização, né? Aguardando o que é que vai acontecer, se vai vir a 350, se não vai vir. Sim, é um excelente produto da JTZ. É. Tragam, e tragam. Vende bem. Tragam, é um excelente produto de qualidade, bom acabamento. Isso aqui é uma scooter, realmente é uma Max Scooter de respeito. E valor, desculpa, de novo? 26. 26 mil reais. É. Vamos aqui fechar com essa Bonneville. Aí é uma Triumph Bonneville. Essa é a T100, né? 900 cilindradas. Essa moto tá para 45 mil. Ela tem 9.500 quilômetros rodados. Linda, linda. Ela já tá com protetor de motor também. Sissi Bar destacável. Tá linda. E os alforges como se fosse uma ala de executiva. Gente, e a moto tá em estado de zero também. Tá zeradinha. Zerada, já vem com protetor aqui, corta-pipa. Gente, a moto tá zero, zero. Colocou. Bolha, tá zerada. Gente, olha isso aqui. Protetor de radiador também. Tá muito zero, toda cara. Completinha. Toda completa, protetor de motor, de radiador.
Qual o valor dela? Ela tá 45 mil. 45 mil, tá zero. 2019. Zero, zero, zero. Quantos quilômetros você sabe, Luciano? 9.500. Baixa a quilometragem. Tá. Parece que não tá gostando mais de rodar uma moto, não. Rapaz, que coisa, hein? E aqui já tá vendido? Eu tava ouvindo o Jura falar, negociar com essa moto. Tá negociando. Essa moto é uma 2014-15. Ela tá com 32 mil quilômetros rodado. Ela tá para 40 mil, mas já tá sendo negociada. Mas, ó... Com a Boulevard 800. Fica em contato aí, vai que, né? Se não anda, fica disponível. E essa aqui, dono de posto? Essa aí é a R3, tá? Essa quase moto, foi minha. Graças a Deus. Hã? Essa moto tá com 6.800 quilômetros rodada. 6 mil? 6 mil, ela é 2000 e... Essa moto é 2020 e 21, se não me engano. Essa aqui é o Cid da Era do Gelo, tá, gente? Essa moto aqui é igualzinha ao Cid. Se você olhar de frente, ó, é igual o Cid da Era do Gelo. É igualzinha. Mas vamos lá. 6 mil quilômetros rodados. Isso. Essa moto tá pra 29 mil. Tá, e tá toda... Tá parecendo uma penteadeira de Ultra, tá pronta pra... Mas na verdade ela é assim, essa é a versão monstra. Mas já tá com os slides ali de brinquedo. Aí ele botou os slides e... Ficou legal, viu? Só os slides mesmo. Gabriel, cara... E o eliminador de placa que ele botou lá. É original isso aí? É. Esse detalhe monstro? Esse detalhe, né? Da monstra é. É original, é uma versão, mesmo. É uma versão da própria Yamaha. Que legal, viu? Aí, ó, você quer ser dono de posto? Aí, ó. Prontinha pra você arrasar aí, destruir os asfaltos e gastar muito dinheiro no posto e pedir ajuda pra sua mãe pagar o cartão. 6 mil rodados, 6 mil quilômetros rodados. E quanto? 29 mil. 29 mil reais. Tá em moto com 42 cavalos. E aí, fora as brincadeiras. Fora as brincadeiras, moto bem construída, moto que não vai lhe dar dor de cabeça, não vai quebrar. Se você quer uma moto para se divertir, essa é a melhor opção para a categoria. Pena, sem dúvida, pena, tá? Pena que não tem autódromo. Não sei, é uma pena, senão vendia mais. Vendia muito vendia mais. Eu não sei se vocês acompanham a Fórmula R3. R3, sim. Tem até um filho de um ex-cliente nosso aqui que corre. Eu acho que ele tá completando 11 anos de idade agora. Caramba. E assim, eu faço a zoeira, eu não paro, porque os caras comem pilha, né? Mas tem uma galera legal daqui de Salvador que anda de R3, que sabe que é zoeira que minha. Sabe que é brincadeira, sabe que é zoeira. E que eu acho a moto... mais alto tem, mas é uma moto que tem potência. E o propósito dela não é uso diário, é uma moto pra você se divertir e com muita, muita força. Eu, tá? se tivesse um autódromo aqui em Salvador, seria uma... É o melhor custo-benefício, cara. Pra quem quer brincar. Pra brincar, melhor custo-benefício. Vamos pra essa aqui... Essa da Bavária. A GS 850 BMW. Essa é 18-19. Essa moto tá com 25 mil quilômetros rodados. Essa moto tá para 58.500. 58.500. 25 mil quilômetros rodados. Gente, agora deixa eu falar uma coisa que eu esqueci, mas aproveitando que ainda estamos aqui. Todas essas motos seminovas que nós temos, venham que a gente vai conversar. Viu? Dependendo da forma de pagamento, a gente consegue um bom desconto, tá certo? E na zero quilômetro, eu tenho algumas opções aqui de grande, de big bike, como a gente chama, que a gente pode dar um desconto alto, tá certo? Tipo a Hayabusa, a Red Bull também, tá certo? E, Lucinho, forma de pagamento? Nós trabalhamos com consórcio, o cartão de crédito tem até 18 vezes com os juros da máquina, trabalhamos com financiamento bancário, trabalhamos com 5 bancos, tá? E aceitamos carta de crédito de algumas, vamos dizer assim, algumas concessionárias e alguns bancos também. Porque tem outros bancos que eles criam dificuldade e a gente aí está tirando eles do nosso circuito. Tá? Porque a gente quer o cliente com mais rapidez possível estar com o seu bem na mão. WhatsApp para contato? 719-8407-6680. Pessoal, entre em contato, aproveita, tá? Porque as usadas, principalmente, elas giram muito e as novas, as promoções, elas podem... Acabam. E aí, infelizmente, como eu digo para vocês, em alguns casos, tem pilha do vendedor, aquele vendedor pilantra que tenta empurrar, dizendo, ah, mês que vem vai aumentar. Mas no caso daqui, a gente realmente não sabe. Porque a JTZ e a Suzuki, a gente não sabe, né? A gente é avisado em cima da hora, tá? Não é a Guimarães não, tá, gente? É que a gente não sabe se no mês seguinte vai ter ainda a promoção das Suzukis ou das Audio, né? Então, venham pra cá, viu? Quanto mais breve possível, você sair de sua máquina, independente da cilindrada que queira, se é para trabalho, se é para passeio, para diversão, para ir ali na esquina e voltar, e pegar uma Hayabusa para comprar pão. É minha. Pode vir para cá, gente. E sempre com transparência. E sempre com transparência. Aqui é livro aberto, você tem acesso aos vendedores, você tem acesso aos donos da empresa. Então não tem dificuldade, gente.
venha para cá que a gente senta, conversa, vê qual é o melhor posicionamento, vê qual é a melhor forma, qual é o melhor juros, qual é a melhor forma de você pagar. Valeu. Certo? Beijo, Lucinho. Beijo para vocês, fiquem com Deus. Mas antes, eu tenho que pegar ele pelo pescoço. Antes, eu tenho que abraçar ele, eu tenho que dar um beijo, pedir para ele mandar um beijo para vocês. Manda um beijo pro povo. Beijo, galera. Mais uma Vestron vendida, viu? Na troca de uma BMW. Muito bom.